Alô, galera de Portel, o prefeito mentiu para vocês. Procura o contrato que vocês vão ver, entendeu? Eu acho que ele ficou com raiva, porque quando a gente chegou em Portel, depois de a gente ter esperado 3 dias para fazer o show da cidade, ele chegou lá e queria um momento com a Juliana e as dançarinas na casa dele. Convidou, insistiu, dizendo que tinha presente. E elas, meninas, não foram. Claro, não foram, entendeu? Até porque o prefeito é casado. Chegou lá, ficou fazendo questão, inclusive quer agradecer a primeira-dama, que ficou a favor da banda, dizendo que tinha calma, a banda tem razão, o contrato tem contrato, e ele ficou lá se alterando. Será que é por isso que o prefeito ficou com raiva? Uau.